Como... Ai, Ah, filha da puta! calma, não, calma, não. Entrar na Twitch. Desculpa, mano. Eu vou Interver. entrar na Twitch agora. Não posso. Mentira. Opa! Isso é muito Isso aqui é bom, isso engraçado. aqui é bom. Liguei agora, Fernando. Real. Ó o barulho, Isso. gente. Virou Ele vai CR. bater.